Oi, amores, tudo bem com vocês? Vídeo novo aqui no canal. Tô pouca vergonha nessa internet, né? Meu Deus. Enfim, como vocês viram aí no título, eu vou testar a minha nova escova secadora. Eu não tô com ela aqui agora porque eu vou fazer o unboxing junto com vocês. Tô olhando aqui que eu acho que eu não vou conseguir ficar com óculos, então vou colocar a lente, vou fazer o unboxing com vocês e aí eu volto pra testar. Então, acabei de lavar o meu cabelo, como vocês estão vendo aqui, eu lavei normal, como eu lavo sempre. E como você, quem me acompanha nos outros vídeos, nos vlogs principalmente, sabe que eu mostrei a minha outra escova da Babyliss. No finalzinho eu mostro pra vocês e faço também um pouco de comparações. Ela tá assim, tava pedindo socorro assim, gritando, porque a coitada tava toda arregaçada e eu uso ela, usava. Espero. Usava ela muito, muito, muito. Então, ela é o meu xodozinho. Vamos ver se essa agora substitui ela. Porque todo mundo que me pergunta dessa escova, eu falo que é maravilhosa, que é maravilhosa, que é maravilhosa. E é maravilhosa. Então, vamos ver essa agora, se ela vai ser melhor do que essa da Babyliss, que no finalzinho eu conto pra vocês qual é a minha preferida. Tá bom? Então é isso. Deixa eu colocar a lente e fazer um unboxing com vocês. Bom, então essa daqui é a caixa bem grandinha, dá tipo quase 2 palmos da minha mão. Bora abrir agora. Ok, dentro da caixa vem só a escova. E eu já tô aqui morrendo de medo, porque essa escova é muito gigante. Meu Deus do céu, ela é muito grande. Comparando sempre com a que eu tinha, tá? Que eu tenho ali, que depois eu mostro pra vocês. Caraca, eu tô... Ah, aqui dentro tem o manual. Gente do céu. Eu tô achando ela muito, muito grande. Ai, caramba. Assim, já a impressão, assim, ela é leve. Acho que ela tem o mesmo peso da outra. Deixa eu pegar a outra aqui, aí vocês já veem logo. Bom, essa daqui é a minha, desculpem pelos cabelos. Troquei só por esse simples fato aqui. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas aqui nessa parte já não tem mais dente nenhum. Comparando assim, essa daqui, a da Revlon, ela é um pouquinho, mas nada muito exagerado, um pouco mais pesada do que essa daqui. Essa daqui é um pouquinho mais leve. Então, vocês estão conseguindo ver a diferença aqui da parte da escova? Essa daqui, ela é bem, bem pequenininha. E essa daqui, ela já é mais, bem maior. E ela é oval. Essa daqui, ela é bem redondinha. Bom, como vocês já sabem, eu sou loucamente apaixonada por essa escova aqui. Inclusive, eu vou deixar o link delas duas aqui embaixo, quem tiver interesse, tanto do Amazon Europa quanto do Amazon do Brasil. Essa daqui, ela é muito, muito, muito maravilhosa. E eu ainda tinha comentado com vocês que eu tava com a dúvida se eu pegava outra igual essa daqui, ou essa daqui que eu tô ouvindo falar bastante. Bom, o que me resta agora é testar, né? Então, bora lá. Aí, essa daqui é a entrada dela. Eu sempre uso... Aí, ó. Eu sempre uso com adaptador, porque as minhas aqui são aquelas normais. Que é a mesma coisa dessa daqui também, da Babyliss. É a mesma entrada. O fio parece ser um pouquinho maior. Então, muito bom. Ponto positivo. Essa daqui também é bem grandinho. A da Babyliss. Acho que esse daqui vai ser ainda maior. Bem, enfim, bora lá testar que eu tô super curiosa. Bem, vamos começar. Eu não sei se eu já falei em algum vlog por aí, mas eu cortei meu cabelo, tá bem curto porque eu tirei as pontas que tava estragada. Sempre uso esse olhinho aqui da Pantene, eu amo ele demais. É o meu segundo vidrinho já. E ele é muito, muito maravilhoso. E bem cheirosinho também. Enfim, tirei bastante a ponta do meu cabelo.
Tirei um pedaço assim. Bom, vou fazer do mesmo jeitinho que eu faço sempre quando eu seco meu cabelo. É, talvez eu não vou amar muito pelo simples fato que o meu cabelo agora está menor. E por isso que eu acho que eu assustei com a escova. Eu falei, meu Deus, cortei meu cabelo praticamente no toco. E a escova é quase o dobro da outra que eu usava. Deixa eu desembaraçar aqui o meu cabelo e já volto. Eu tava aqui me perguntando como eu ia fazer sem espelho. Esqueci que tinha um espelho atrás da minha pessoa. Bom, eu sempre divido meu cabelo desse jeito aqui. E aí eu faço essa parte aqui e depois essa. Vamos lá. Bem, ela tem a... A outra minha, ela tinha o... Pra ligar aqui. Essa daqui a gente tem que rodar aqui. Deixa eu tentar mostrar bem pra vocês. Então ela tem... Cadê? Aqui. Ela parece ser um pouquinho mais barulhenta do que a outra, mas isso não me atrapalha em nada. E depois eu vou dar uma conferida de novo, que eu acho que eu coloquei a minha lá de novo, que eu acho que o meu tem mais, tinha mais outro aqui, outra temperatura, mas enfim. Bora lá testar. Eu vou fazer essa parte aqui de trás com vocês. Vamos ver. Tô com um pouquinho de medo. Vamos ver como que vai dar. Gente do céu. Então, o tamanho, enfim, já vou dar os updates aqui porque eu... Bom, como vocês estão vendo aí, olha que maravilhoso. Isso que eu não sequei direito ainda, né? Gente, então, o tamanho, pelo que eu vi, não influencia em nada. Porque o cabelo, ele vai pegar tanto nessa ponta aqui como nessa. O cabelo entra muito bem. Talvez pelo fato que é dois tipos de escova, porque a minha, a outra, ela só tinha essas pontinhas aqui em cima. Essa daqui tem as pontinhas, mais essa parte de dentro aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver esses pelinhos, esses... Enfim, essa parte dessa escova aqui bem melhor. Bom, deixa eu secar mais aqui. Cos'è? Banana. Ai, delícia. Gente. Vai bene. Gente do céu. Eu tô chocada. Agora eu vou tentar virar de costas e vou tentar secar aqui, porque como eu divido, vou dividindo, eu divido, jogo pra cá, mas depois eu jogo tudo pra fora. É, jogo tudo pra fora de novo e vou... Mas eu já tô apaixonada. Caraca, eu achei que eu não ia abandonar a outra, mas... Eu acho que essa daqui vai roubar mais o meu coração pelo simples fato que... Eu não sei se é porque a outra é minha, mas mesmo quando ela tava toda inteira, ela não fazia isso. Que é assim, mesmo você colocando só essa parte aqui... Não sei se vocês vão conseguir me entender.
Mas ela pega bem mais na raiz, então ela puxa bastante na raiz e não queima. Não sei o que que acontece, mas enfim, não queima. Deixa eu tentar virar agora e fazer aqui atrás tudo junto. Bom, fiz aqui, agora eu vou dar uma acelerada nessa parte aqui e quando chegar à frente eu mostro pra vocês com mais detalhe. Gente do céu, meu pai amado, olhem isso daqui. Então, eu tô aqui finalizando, fazendo os acabamentos, vamos dizer assim. A única coisa que eu tô achando ruim, estranho, diferente, é porque com a outra, como a cabeça dela é menorzinha, praticamente isso daqui, duas coisas inclusive. A outra minha, ela tem essa pontinha aqui menorzinha, então eu consigo pegar ela e ir rodando tranquilamente. Essa daqui eu ainda consigo pegar ela porque não esquenta. O único problema é que ela é um pouquinho mais grossa e menor, tá vendo? Então quando eu pego, tem hora que entra cabelo junto e aí sai. Bom, o que eu tava falando é porque como a outra minha, ela é menorzinha, eu consigo ir rodando ela, fazendo esse movimento aqui. E praticamente eu fazia aqui um cacho pra ficar bem, tipo, ondulado. Agora eu preciso soltar ele, porque tá todo... Mas, assim, eu amei. Eu não contei quanto tempo que ficou, mas foi mais ou menos uns 15 minutos. Geralmente com a outra eu gasto 10 ou 12 minutos, mas... Primeiro de tudo que eu parei pra conversar com a Alice, enfim, nem contei direitinho o tempo. Mas eu acho que não leva mais de 15 minutos. Meu cabelo grande, meu cabelo pequeno não influencia muito. Mas, gente, eu tô apaixonada. Resumindo, eu estou apaixonada. Eu comecei a dar o acabamento e começou a ficar com um pouco de frizz. Eu falei, já tá zero, né? Só que quanto mais você vai passando, mais o frizz vai baixando. Eu tava falando, minha bateria tá descarregando. Eu preciso terminar aqui ainda atrás, porque eu tô com a bateria acabando, então eu queria mostrar mesmo o acabamento pra vocês. Mas, gente, eu gostei demais, demais, demais. Substituiria? Sim, provavelmente sim. Só que o único detalhe é esse mesmo do acabamento que eu já gostava de fazer com a da Babyliss. Mas eu acho que eu troco. Essa vai ser a minha preferida. Assim, de cara, vendo a primeira reação, vai ser a minha preferida. Bom, gostei só pelo fato que ela não queima. A outra minha dava uma queimadinha, a da Babyliss. Então, ponto pra essa daqui. E essa daqui, como eu falei no início, ela tem esses dentes que você consegue puxar. Eu tenho esses cabelinhos aqui, que acho que todo mundo tem, né? Esses cabelinhos rebeldes, que eles são os que mais demoram pra secar. E eu simplesmente amei, porque eu consegui chegar bem. Eu praticamente passo a escova assim, e essas bolinhas não deixam queimar o couro cabeludo, a cabeça, enfim.
De 10, eu dou 10, porque eu tô apaixonada, gostei bastante. Então, super recomendo pra vocês. Bom, então esse foi o vídeo. Muito obrigada por ter assistido. Deixa aí nos comentários se vocês gostam do resultado, se vocês gostaram, o que vocês acharam, se vocês... Bom, a câmera tá doida. Então, big beijo, fiquem com Deus, amo vocês. Tchau, deixa o joinha aí embaixo.